Quem salvou o Natal? Versão brasileira Herbert Richards. Bem feliz estou cantando la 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 la. É tão gostoso ganhar presentes la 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 la. As crianças estão contentes la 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 la. Ei, não é justo. Se nós temos que esperar a ceia de Natal, você também tem. Vamos, Splinter, vamos preparar o nosso plano. Pega Papai Noel no ar. Da próxima vez, uma pitada a menos de pica-pau. Melhor vocês se comportarem essa noite, ou eu contarei pro meu amigo Noel para não deixar nada além de carvão nas suas meias. Isso. Ninguém consegue ver o Papai Noel, tio Pica-Pau. Por isso, vamos fazer um filme secreto dele esta noite. E transmitir o Splinter e Knothead com Papai Noel ao vivo.com. Ei, peraí, peraí. Vocês acham que eu não conheço o Papai Noel? Winnie, fala pra eles. Sou o melhor amigo do Papai Noel. Ah, fala. Com certeza. Assim como os macacos voam pelo meu bico quando eu espirro. É, mas se não fosse por mim, não haveria Natal nenhum esta noite. Aliás, nunca. Eu salvei o Natal e me lembro como se fosse ontem. Era uma noite assim, véspera de Natal, fria e nevava. E lá estava eu, lá fora, procurando um lugar para viver. Uba! É minha noite de sorte! Aluga-se casa! Que lugar aconchegante para pendurar minhas meias para o Natal! É! Aí o Papai Noel vai poder enchê-las com alguns presentes suculentos. Feliz Natal, viajante natalino. Ui! Ei, que estava de olho da minha placa. Parece um lugar bom pra morar. Bem, eu acho que todos deveriam ter um lar confortável durante o Natal. Um lugar para Papai Noel nos visitar. Vamos, Abra, da sua senhoria camarada para o seu melhor novo inquilino. Mas não até que a Cine pague os 500 adiantados, 500 de depósito, mais os 2 mil. Sem falar, se quebrar, manchar ou até mesmo olhar meio torto, você paga. Leia enquanto você descansa. Mas não demore, o Natal está chegando. Olha, com todo respeito, ô Madani, eu não tenho essa grana toda, não. Picareta, aproveitador, mal pagador, tentando tirar vantagem do meu espírito de Natal. Ah, mas que mala sem alça. Bom, mal não vai fazer. Ninguém vai aparecer pra alugar essa casa essa noite. Então eu me senti como se estivesse em casa. Minha primeira noite numa casa tranquila na véspera de Natal. Ui! Ei, que é? E o Papai Noel não pode me ver acordado. Uau, uau, uau. Seu Noel tá bem enrolado com o trabalho, hein? Que o senhor me trouxe? Socorro! Estão tentando me sequestrar! Chame a polícia, chame o prefeito, a Sociedade Protetora dos Elfos! Os sequestradores! O que a gente tem que fazer é manter o velho elfo aprisionado nessa casa vazia e esperar para que alguém pague uma nota preta de resgate. Ou então, o Natal será cancelado para sempre! Natal cancelado? Nada disso! Quem quer virar bilionário? Lá vem o resgate, chefinho! E eu estou louco para pegar esse dinheiro! Au! Se ele se mexer, finja que é você! Ho, ho, ho! Feliz Natal! Feliz Hanukkah! Feliz Kwanzaa! Bela natividade! Belo lugar! Yeah, muito bom tapete! Mas quem é você, hein? Eu sou o Daisy, o elfo de plantão. Finjam que eu não estou aqui. Noel, cadê você? Ah, eu nunca ouvi falar de elfo de plantão. Aí, sai da minha casa! É o seguinte, eu venho na frente do Papai Noel e substituo todas as velharias que ele vai substituir no Natal. Prontinho, é mais do que justo, não é verdade? Noel, cadê você? Bom, vamos ver o que você tem de velharia por aqui. Vamos ver, aqui tem um baralho velho e tem uma torradeira velha também.
ganhar um novíssimo sofá-cama cortesia do Homem do Natal. Bom, então, vamos lá? Ah? Ei! Por acaso eu sei que o Papai Noel não está programado para visitar essa casa. E por acaso eu também não sei o seu nome, assim não posso ter certeza absoluta se você tem sido levado ou se tem sido um bom menino, não é verdade? O sofá fica aqui! Ah, é? Segura as pontas, Noel! Tô indo! Ah! Ah, eu te pego se você cair! Pode cair aqui na minha mão, vem! Ah! Larga o meu pé, sua besta! Eu te pego! Feliz Natal pra vocês, otário! Cuidado! Vamos freando! Oh, Pica-Pau, muito obrigado! As crianças do mundo agradecem! Você salvou o Natal! E foi assim que eu salvei o Natal! Tá bom, tio Pica-Pau. Essa história maluca sobre sofá me deu uma boa ideia! Hein? É, podemos esconder uma das câmeras aqui para filmar o Papai Noel. Ninguém acredita em mim, mas foi exatamente assim que... Ai! Olá, pessoal! Feliz Natal! O tio Pica-Pau tava contando a respeito de quando ele salvou o Natal. É, aposto que ele vem com aquela história absurda a respeito do sofá que tirou o Papai Noel pelo telhado e depois expulsou os malandros com um enorme saco de brinquedos. Eu salvei o Natal e você sabe muito bem disso. Salvou nada. Salvei! Você não contou nem a metade do que aconteceu de verdade. Querem mesmo saber a verdade? Eu, isso sim! E eu me lembro muito bem, como se fosse ontem. Era uma fria véspera de Natal e nevava muito. Lá estava eu, preparando o meu tradicional soufflé de Natal. É, e na hora eu nem podia imaginar, mas o Natal corria grande perigo de ser cancelado graças a um Pica-Pau em particular. E foi quando uma coisa estranha aconteceu. Bateram suavemente à minha porta. O Natal é um dia de alegria, mas eu acho que esse galinho aqui em cima vai doer o ano todo. Nossa, um inquilino em potencial e está caído bem na minha escada. Isso é horrível. Conte comigo. Quem diria? Peguei os presentes do Papai Noel. Onde é que tá aquele imprestável do Twig, hein? Ei, Tânia, Blitzbrig, ou seja lá qual for o nome de vocês, parem! Um Pica-Pau, me desabafe antes que você destrua o Natal sozinho. Que bom que você não quebrou nada, meu querido. Oh, aqui está um chocolate pra você, água quente pro seu galo e eu vou te lascar o aluguel recebendo umas cláusulas. Ah, mais alguma coisa que o seu coraçãozinho queira? Ah, eu nunca aprendi a dançar tango. Dançar tango é comigo mesma. Olé! Eu só tenho que ficar aqui enrolando ela para sempre. Dona locadora, eu adorei tudo que a senhora tem, quer dizer, tudo na senhora. É verdade, a senhora conseguiu realizar meu sonho de Natal, portanto, quer casar comigo? Bom, eu não sei o que dizer.
Ora, o que é seu será meu. Estamos combinados, senhorinha. Você espere aqui, meu querido espanador de pó. Esse é o melhor presente de Natal que uma garota poderia ganhar. Oh, não! Aqueles dois podem estragar o meu disfarce! Você! Ai, calma aí! Eu acho que eu machuquei meu traseiro! Desliga! Lá vem a noiva toda de branco! E vamos sair, lua de mel, vamos para Bora Bora, urululu. Você de novo, Pica-Pau, larga o meu amor. Esse cara tá tentando te roubar, senhorita minha. Ele sequestrou o Papai Noel. Nunca alguém falou pra você que três é demais. Então caia fora daqui agora, vai. Espera, espera, espera. O Pica-Pau está dizendo a verdade. Pega aqui, vou te ensinar a não brincar com os meus sentimentos. Me tira daqui, por favor. Me dá isso, Pica-Pau. Oh, não se mexam, ou então Papai Noel vira um suflezinho. Twink, eu sabia que você ia conseguir. O quê? Ah, não vai não, seu descarado de uma figa! Oh, cuidado, baixo! Oh, senhorita Minnie, como eu posso agradecer? A senhorita me salvou e salvou o Natal! Oh! E foi assim que aconteceu. Esse truque do tapete foi maneiro, senhorita Minnie. Vamos, Nuthead, vamos usá-lo se o Papai Noel tentar esconder as câmeras. Essa foi a maior mentira a respeito do Natal que eu já ouvi. Vamos colocar mais perto da lareira. Você salvou o Natal, Pica-Pau. Você não conseguiria salvar nem a sua cara. Feliz Natal para todos! Aqui estão os minhas almôndegas coloridas para o Natal. Pelo menos não brilham no escuro como as almôndegas do Halloween. Ah, oi, Leôncio. Talvez você possa resolver uma discussão. No primeiro ano que o Pica-Pau veio pro bairro, quem salvou o Natal? Deixe-me pensar. Ah, fui eu, é claro! O quê? Do que está falando? Ficou maluco? Foi eu! Eu salvei o Natal! Foi eu! Fui eu que salvei o Natal! Foi eu! Eu salvar o Natal! Eu me lembro como se fosse ontem! Lá estava eu montando meu diorama natalino sueco! Quem diria, né? Acabei de encontrar o meu Papai Noel. Por que não olha para onde vai? Oh, com licença, olá, vizinho. Eu peço desculpas pelo meu amigo. Pego o treino de Papai Noel acelerado. Ele está animado demais, sabe? Nós somos do Comissão Sueca de Natal. Oh, você gostou do meu diorama? Acho que está muito bom, mas o que eu gostar mesmo foram das decorações na gramado, Oh, diga que eu ganhei! Eu ganhei o primeiro lugar! Diga! Você ganharia prêmio! É uma viagem para Cafundolândia! Socorro! Hmm.
Yonky Donky. Mas ele não é o Papai Noel verdadeiro, chefe! Ah, confia no meu taco, Twig. Usando essa roupinha vermelha, ele vai servir pra gente receber o resgate, cara. Atenção, Halé! Pegamos o Papai Noel! E queremos o resgate em dinheiro ou não vai haver mais Natal, gente? Não é nada disso! Eu não sei! Sempre aparece um extremo prazer, né? Não faça mal, Papai Noel! Não faça mal! Se derem um arranhãozinho no nariz da minha rena, eles vão entrar na minha lista de molecagens! Sai da frente, pica-pau! Aquele elfo é uma gracinha, eu não vou deixar que ele escape de mim! Você é um caso perdido, Minnie, sabe? O Papai Noel já é casado com a senhorita Noel. Eu salvo ele! Devolva meus brinquedos, seus desordeiros! E agora nós temos dois papais... Não! Ei, chefe! Ah! Oh, não, é quando a esmola é demais, o santo desconfia. Então pega o outro! Agora vocês vão ver! Ih, o ataque do Papai Noel sueco! Eu descobri que o único modo de deter-os é usando a minha média super hiper almôndega de Natal! Eu os mandei para a prisão por muito tempo. E foi assim que Leôncio Mauro salvou o Natal. Você tá sonhando mais do que sonâmbulo. Essa não é a parte mais importante. Fui eu que salvei fui o Natal. Fui eu que salvei o Papai Noel. Fui eu que salvei o Papai Noel. Câmera de vigilância no telhado pronta. Câmera de vigilância aérea pronta também. Objeto às 12 horas. É ele. Pra câmera do telhado. Ele está aqui. Oi, pessoal. Veja, pessoal, é o Papai Noel. Ele está sendo sequestrado. Pessoal, um desses sequestradores era grandalhão e esquisito. E o outro era baixinho e... esquisito. Eu lembro que eu salvei o Papai Noel. Eu salvei o Natal. Te pegamos dessa vez, salafrário. Não. Vocês são mentirosos! Eu salvei o Natal! Não adianta! O resgate será nosso dessa vez. Nenhuma solteirona, nem moça, nem pica-pau vão atrapalhar. Ah, é? O quê? São aqueles dois malandros! Eles fugiram da prisão! Agora nós vamos colocar o nosso plano em ação. O monte gasta peixe e sofá cama. É o único modo de salvar o Natal. Lembrem-se, vocês estão ao vivo no Splinter e Knothead com Papai Noel ao vivo.com. Knotted, Splinter, minhas reinas agradecem, meus elfos agradecem, as crianças do mundo agradecem, todos nós agradecemos por vocês salvarem o Natal. É claro, eles usaram o meu truque patenteado do sofá-cama. Sem o meu famoso golpe do tapete, eles nunca teriam chegado perto do sofá. Sem os meus almôndegas, nada disso seria possível. Vocês, suas almôndegas! Nada disso! Foi o sofá! A coisa é sempre assim por aqui, é? Não, minha causa, todo mundo! Não!
cantar.